Fala pessoal, tudo bom com vocês? Pessoal, hoje eu vou filmar aqui para vocês um trabalho que eu vou entregar, que eu estou entregando essa semana. Vou filmar um pouco para vocês aqui, mostrar alguns detalhes desse trabalho. Já falar para você, pessoal, que o quão importante foi a mão de obra diferenciada para fazer esse trabalho e conseguir pegar todo o serviço, todo o investimento, porque aqui tinha a opção de um azulejista como eu, que tem um diferencial para fazer o trabalho, e estava concorrendo também com um azulejista tradicional. Porém, a gente conseguindo oferecer o pacote como um todo, certo? A gente conseguiu pegar o trabalho aqui, ficou excelente, e agora vou estar mostrando para vocês. Então pessoal, vou mostrar para vocês aqui um pouco do que eu fiz, e ainda estou devendo uma bancada. Ainda vou fazer mais uma pia de banheiro, vou fazer ela com estilo daquelas da Porto Belo. Inclusive vou estar filmando e mostrando para vocês. A minha mão está um pouco suja, é porque eu peguei e acabei hoje de fazer o rejunte ali naquela parte, que é a parte que estava faltando. Ó, o seguinte, aqui é a bancada de cozinha, foi feita aqui a calha úmida, a cubazinha de sobrepor, certo? Uma torneira bem bacana aqui, bem bacana a torneirinha, já funcionando tudo certinho, certo? Aqui a gente fez a parte de cima 4 centímetros, né? A parte aqui de baixo, né? Esse frontão, toda essa extensão aqui também com 4 centímetros. Por que 4 centímetros? É um padrão, fica slim, fica bem bonito. Às vezes a pessoa faz lá com 15, às vezes não fica tão agradável depois de pronto, você vê, fica cansativo, fica carregado. Então uma dica que eu deixo pra vocês é sempre essa parte de cima aqui, fazer com 4, e essa parte aqui também, respeitando os 4, para que fique assim, ó, desse tipo aqui, todo bem acabado. Aqui a gente fez o furo do cooktop, e aqui a gente colocou a pia do tanque, e ainda estamos devendo um rodapé para colocar nessa parte aqui, que vai ser trazido. Eu vou trazer ele na próxima vez que eu vim aqui, que vai ser o dia que eu vou fazer a instalação daquela pia lá que eu falei para vocês, da Porto Belo, certo? E daí então vou estar trazendo e botando ela aqui para ficar bem bacaninha, certo pessoal? Mais para mostrar mesmo para vocês um pouco aí do nosso dia a dia. Aproveita, já vão se inscrevendo no canal, pessoal, deixando aquele like bacana. Vai ter muita dica bacana para vocês daqui para frente. É um compromisso que eu tenho com vocês, certo? Fazendo bastante serviço e bastante bancada. Vou dar algumas dicas para vocês começar a pegar serviço, para prospectar cada vez mais clientes, como vem acontecendo comigo, usando algumas técnicas aí que eu venho aprendendo ao longo do tempo, certo? Então é isso daí, já agradeço vocês por estar acompanhando a gente até aqui. Um forte abraço a todo mundo, não se esqueça de se inscrever e deixar o like, tamo junto e até um próximo vídeo.